Olá, amigos. Eu sou o Clemente Nascimento e está no ar mais um Estúdio Showlivre. E hoje nós recebemos uma banda que é a nova cara do rock do interior. Com vocês, Bella Alcoólica. Fala galera, nós somos o Bella Alcoólica, acabamos de gravar aqui no Estúdio Show Livre. Nosso show vai estar disponível em todas as plataformas digitais. É isso aí.